E aí galerinha, belezinha? Sejam mais uma vez bem-vindos ao Bucica Channel e hoje nós vamos gravar um videozinho sobre o Dawn of Titans. Então, esse é o primeiro vídeo do ano e vamos começar com um videozinho rapidinho. Vou fazer um videozinho rapidinho sobre uma dúvida que eu tinha e uma dúvida que eu vi que o pessoal também está tendo. É sobre as tropas de defesa, como melhorar essas tropas aqui e como aumentar o nível. Aqui dá pra ver que eu tenho umas tropas level 6 e outras tropas level 7. Como que eu faço para colocar essas tropas e para aumentar os espacinhos aqui? Vamos lá, voltar aqui. Vamos lá dentro do castelo que eu vou mostrar. Eu tô até upando, lembrei dessa dúvida agora para gravar o vídeo que eu coloquei para upar. Aqui ó, aqui está a de Takuja, aqui está a nossa fortaleza. A fortaleza determina as defesas da nossa tropa. Aqui na minha fortaleza eu tenho opção de 6 defensores e o nível da minha fortaleza dos defensores é nível 6. Aqui já está dizendo aqui, ó, fortaleza abriga as tropas prontas para defender sua cidade. Melhore para aumentar a quantidade de tropas que podem ser abrigadas aqui, abrigadas na minha fortaleza. Eu tenho espaço para 6 defensores. Quando agora vou subir para o level 7, ele vai continuar com 6 defensores e vai aumentar de nível para defensores de level 7. Então esses defensores aqui, vamos lá, esses carinhas aqui que estão level 6 vão aumentar para level 7. Esses outros aqui que eu tenho já com level 7 são tropas que eu já consegui level 7. São tropas que eu já tenho de level 7. Para eu colocar esses defensores aqui, eu venho em tropas, abro lá o castelinho, né? Clico no castelinho, vou em defender. Vamos lá de volta, passo a passo aqui. É uma coisa simples, a maioria das pessoas deve saber, mas para quem não sabe, vem aqui, ó, clique em defender, clique no castelo, clique em defender e vem aqui em tropas. Daí que eu vou escolher as tropas que eu quero que defenda o meu castelo, meus Golias. Por exemplo, eu já tenho todas aquelas, já tenho aquelas tropas defendendo. Aqui eu quero pegar aquelas tropas e usar para batalha. Eu tô sem tropas nenhumas, digamos, e quero usar aquelas que eu tenho ali defendendo, que são as panteras e os Golias. Os demais são automático. Vou clicar ali, ó, deixei o negocinho vazio, os espaços das tropas aqui em cima que eu cliquei ali agora estão vazios. Eu quero, e vou, quando deixar vazio, eu quero dizer que eu não quero deixar nenhuma tropa defendendo e vou pegar todas aquelas de volta pro meu arsenal de tropas, digamos. Aqui, voltei, vou lá ver que tropas que eu tenho defendendo. E aqui eu só tenho as tropas que são automático do castelo, que quem determina o level dessas tropas é a minha fortaleza, que são 2, 4, 6 espaços de tropas, como eu mostrei anteriormente, level 6. Agora, no próximo level que está indo a minha fortaleza, que é level 7, eu vou ter 6 tropas no level 7. Vamos lá defender de novo. Eu vou colocar minhas outras tropas aqui. Vamos aqui em tropas e aqui estão 3 Golias e 4 panteras. Eu tenho mais alguns Golias e mais algumas panteras, mas elas ainda são pergaminhos, são que eu ganhei nas relíquias nos combates. Então eu vou jogar o meu Golias aqui. Cara, o Golias eu gosto muito dessa tropa para defesa, porque a maioria dos castelos que eu ataquei que tinham Golias, eu levei pau, porque eles são muito resistentes, cara. A tropa é muito forte. Aqui, ó, tem quase 5k de poder. Só o único ponto negativo é que ele é lento. Então, quando tu tá com uma tropa tipo granadeiro e tu consegue pegar bem ele legal, tu consegue matar, mas só que é bem difícil. Tem que ser bastante porrada pra matar o Golias. Tu tem que estar bem focado, focar bastante tuas tropas nele. Tem que ter uma estratégia bem legal para matar o Golias. E vou colocar a pantera. A pantera eu também gosto, mas pô, é só um carinha só para matar uma formação inteira, digamos assim. Vamos lá, mais 6 tropas. E então eu gosto de deixar, como são tropas fortes também, eu gosto de deixá-las na defesa. Daí vamos lá ver de novo como é que tá a minha defesa. Opa, bugou o jogo.
Bugou, mas travou, mas já destravou. É da minha internet. Vamos lá. Aqui, ó. Tem seis tropas automáticas e mais seis espaços que vão dar minhas 12 tropas de defesa. E aqui na defesa também eu tenho o Titã, não menos importante o Titã. Aqui tá o Cobar. O Cobar tá no level 6. Se meu Cobar tá no level 6, tá no level meio baixo. Mas eu tô investindo no meu Titã principal, que eu gosto bastante, que é aquele de duas espadas. Cara, eu sou muito ruim para gravar nomes, então é aquele de duas espadas. E eu acho legal, acho que tem mais de um de duas espadas, com certeza tem, mas eu gosto daquele lá, Marek. Marek, eu acho que é esse o nome. Acho que é essa a pronúncia. Então, para mim colocar o Titã é a mesma coisa, cara. Se eu quiser trocar o Titã, eu venho aqui nessas duas setinhas. Vou vir aqui, vou pegar. Não é Marek, galera. É o Cormac. Mas eu acho que existe um Marek. Não sei. Eu acho que. Ou eu inventei esse nome. É o Cormac. Ah, o Titã é meu, eu chamo ele como eu quero. É Marek e deu pra bola. Vamos pegar o Marek aqui e vamos selecionar o cara. Então agora esse meu Titã, ele vai ficar na defesa. Vamos lá defender. É ele que está defendendo agora o meu castelo. Se alguém for me atacar, ele vai ter para pegar os meus recursos, ele vai ter que matar esse meu Titã, level 16. Não é um Titã muito forte, mas eu gosto de jogar com ele. Tô upando ele devagarinho. E a minha tropa sumiu. Ah, tá, sumiu porque eu botei em branco, né? Eu deixei em branco, eu não coloquei a minha tropa. E a minha tropa que era aquela ali que eu tinha mostrado da primeira vez. Minhas quatro panteras e dois Golias, ou dois Golias e tirar uma pantera e botar um Golias. E três Golias e três panteras, defender e agora deu certo. Aqui está o meu Titã level 16. E as minhas tropas de defesa, que vai dar um poder de defesa de quase 18k. Aqui as habilidades do meu Titã. Se eu quiser tirar o Titã sem trocar, eu venho aqui e clico nessa setinha aqui, ó. Na setinha não, aquela seta meio em curva. Chamar esse Titã de volta, deixará uma terra sem defesa. Eu vou deixar minha terra sem defesa. Ok. Fechei minha terra tá sem defesa. Então é isso aí, galera. Finalizando o vídeo, esse é a defesa do nosso território, a defesa do nosso castelo flutuante ali. Vou botar de novo o meu Titã aqui para ficar defendendo. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um vídeo curtinho, rapidinho. Se gostaram, deixe um like. Deixa um like, deixa o seu comentário e não esqueça de se inscrever no canal. Fique com Deus e até a próxima. Valeu!